do outro lado. Ali daquele lado já se vê deste lado. Ali se vê, já se vê chamas. Ali aquele negro, aquele fumo negro, a Vale da Serra parece que até fica escuro. Ali, ao pé da casa. Aqui já deve ser. Chamas ali. Ali, está ali mesmo, já pertinho. Espera que eles o segurem no 16. Esta já vem apagar. Nem ardeu.